Durante muitos anos esteve adormecido, preso no seu próprio mundo, até que um homem o despertou e fê-lo conhecer uma realidade que não existia. You're just a scared and lonely man with nothing, no life, and you're the ones to sleep. Robert De Niro ensina Robbie Williams a viver em Despertares. Sábado à noite, no Sony.